연기. Você é um caçador que manteve a sanidade, não? Deve ter feito algo errado, hein? Bom, somos mais parecidos do que imagina. Esse é o pesadelo do caçador. Onde os caçadores acabam, você já os viu antes. Caçadores sem rumo, perambulando, isso é o que os pobres diabos têm como futuro. Portanto, não seja precipitado, a não ser que você tenha algum interesse. Ah, sim, estou entendendo. Você sente que há um segredo no pesadelo e não consegue deixá-lo oculto, como se o espírito de Burgenvert vivesse em você. Caçadores questionadores apreciarão o pesadelo, mas cuidado. Segredos são segredos por um motivo, especialmente quando os segredos são particularmente Cuidado. Especialmente quando.
sangue!